10 minutos, tá? As músicas, o que saía, se de repente no intervalo de um minuto aqui eu der uma parada, costela, as músicas, ó, já fica cada um com uma música na cabeça. Nós vamos tocar só benguela, tá? Só benguela, que é o que mais a gente, por exemplo, assim, né? É o que mais a gente tem que aprender, o que mais nós vamos ser cobrados pelo mestrando, pelo MEC, mas a gente fazer outras coisas, tocando agora, ninguém vai cobrar da gente. O mestrando não vai cobrar de nenhum agora, vai cobrar bem ela, né? Tá bom? Então já prepara a música na cabeça, se pode também já prepara a música na cabeça. Luizão, já quer cantar uma música na cabeça, pega o instrumento ali, ó. Tem pandeiro sobrando, pode pegar. Pode pegar, não tem problema. O problema é só fazer musicalidade cada um no instrumento. Vamos lá? Vou começar. Então vamos lá, ó. Quando a gente começa uma roda de capoeira, né? Sempre o berimbau gunga, não importa se é um professor ou um mestre que está segurando o gunga. Geralmente né? Geralmente é um líder que pega o gunga e passa para frente. Mas pode ser um aluno que toca demais e o mestre confia nele, tá? É ele que vai comandar a roda, é ele que vai descer. Exatamente, né? Quando acontece um evento, alguma coisa assim, todo mundo começa, depois que o gunga começa, ninguém começa atrasado, tá? E quem está no gunga cantando, né? Ou quem está no gunga, ou quem está cantando, por exemplo, assim, é o dono da voz. E aí você só pode entrar pro jogo depois que o berimbau gunga descer, né? Aí vai, cantor respondeu e tal, aí tá. Por isso que na Bahia houve aquele vídeo, né? Onde estava aquela veiarada, e os dois chegou, o cara acabou, e aí, meu Deus, os dois saíram para a roda, aí o mestre parou na hora, sobe no palco, que saiu, cadê o fundamento? Saiu fora, né? Entendeu? Precisava disso daquilo? Não, mas na Bahia é foda. Na Bahia, eu já contei. Tá vendo? Eu já contei isso umas 3 vezes. Eu tava assim, ó, o evento, tá na Bahia, lá em Salvador. Todo mundo aqui na roda, tal, berimbau tocando, aquela coisa errada toda, e pá, de repente o mestre parou aqui, conversou um pouquinho, aí ele me chamou. Eu tava sentado eu tinha passado o dia inteiro com as pernas doídas. Eu sentado no banco, junto com o mestre Jamaica sentado no banco, tinha um senhor sentado no banco. E eu sentado no banco assim, ó, dando Miguel do Paulista, né? E ele falou assim pra mim, você não incomoda se eu lhe falar? Eu falei, que esse cara falou? Eu não entendi. Você não se zanga se eu lhe falar contigo? Eu falei, não, vou falar. Mas ele falou assim, junta-se a gente, senta aqui na roda, deixa o banco pros mais velhos. Nossa, bora, rapaz, pensa no cara. Eu fazendo meu joelho aqui, não tem esse negócio não, filho. E vai lá, agachei, fiquei espremido. Enquanto não acabou o último toque, eu não saí dali. Sentado, bicho, agarrado a bunda no banco ali, porque é foda. Vamos lá? Então esse aqui é o que comanda, tá? Então por isso que às vezes no vídeo lá, ô Costela, isso aí aconteceu porque eles são orgulhosos mesmo. Tem que ser, tradicionalista, pela roupa do cara. Você viu? Exatamente, é aquilo ali. Se não tiver axé, os caras não. Tem gente que não joga, se não tiver axé, o cara para o berimbau, ele troca a cabaça, você entendeu? Os angoleiros são um pouco fechados, tá? Bem ela.
Pai é pai, oh mãe é mãe, oh xodó de papai, oh xodó de mamãe. Pai é pai, mãe é mãe, oh xodó de papai, oh xodó de mamãe. O que você tem?
Aí, tá vendo? Tava esperando isso. Eu não tava conseguindo manter o ritmo do toque ali. O que acontece é exatamente isso, tá? No jogo, aí, tá vendo? No jogo de capoeira, no jogo da capoeira, é praticamente isso, tá? Você tá jogando, enquanto tem a cheia, enquanto tem a adrenalina, seu corpo tá quente,